Tô aqui estendendo a roupa. Tá muito calor hoje. Gente, o sol tá parecendo uma brasa. Mas aí eu tô fazendo o almoço e tô aqui estendendo essa roupinha. Acho que logo seca. Pelo jeito vai chover hoje também, porque pelo calor que tá. Meu quintal está horrível. Eu não consigo limpar assim, tipo, o quintal, assim, eu não tenho muitas técnicas. Dan, ele é mais forte do que eu, ele que faz isso. A gente dividiu as nossas responsabilidades aqui em casa. Só que agora ele não andou tendo tempo, porque ele tá fazendo um trabalho lá. E aí final de semana, a gente sai final de semana inteiro. Daí ficou nesse estado. Ó. Aí eu cortei aqui, ó. Isso aqui era um tipo de chá que tava invadindo. Mas assim, eu vou contratar um cara. Já fiz isso umas 2, 3 vezes já. O cara veio aqui e limpou tudo e fez tudo. Aí eu vou chamar ele de novo pra fazer isso de novo pra mim. Que o Dan, ele gosta de fazer. Ele gosta de limpar o quintal. Só que às vezes ele acaba não tendo tempo, né? Muito trabalho, muita coisa da igreja. E daí fica assim. Mas, não acredito, quebrou. Por isso que isso aqui tem que ficar no chão. Não pode ficar em cima, ó. O tomatinho quebrou. Isso aqui ele é rasteiro, ele tem que ficar bem no chão. Bem assim, ó. E eu quero que nasça bastante tomate. Olha o meu pé de jabuticaba. Eu preciso fazer uma limpeza aqui. Só que eu tenho que pegar um dia, assim, sei lá. Não sei como é que se faz limpeza. Eu vou chamar minha mãe. Tem que capinar. Mas aí como é que capina? E se capinar o tomatinho, né? Ou não? Ou arranca tudo na mão isso aqui? Será que eu pego e tenho que arrancar daí tudo na mão? Pegar assim e puxar? Ai, não nasci pra essas coisas, gente. A gente quer ter, mas não sabe cuidar. Aqui, ó. Ó, tomatinho. Aqui. O outro tá meio verdinho ainda, eu vou deixar. Aí. Aqui, mais tomatinho. É igual achar ovo de galinha. Mais tomatinho aqui, ó. Aqui. Aqui. Os outros dois eu vou deixar amadurecer um pouquinho mais. Olha ali, que é isso? Olha a bicharada no meu tomate. Nossa, um monte de tomatinho nascendo, ó. Os tomatinhos aqui, tudo. Vê se tem mais algum ainda. Olha aqui, monte. Deixa aqui, isso aqui não é tomate, isso aqui eu vou arrancar. É uma trepadeira. Trepadeira do que será isso aqui? Eu acho que isso aqui é erva daninha, né? Hoje tá muito calor pra fazer isso. Mas eu vou pedir pra minha mãe vir aqui. Eu vou pedir pra minha mãe vir aqui um dia pra me ajudar só nesse cantinho ali. Porque eu não sei como arrancar, o que arrancar, de que forma arrancar. Sabe, se joga veneno, se não joga veneno, se vai com enxada, se vai com a mão, não sei como que eu faço pra poder limpar aquele cantinho e poder deixar só o tomatinho e o pé de jabuticaba, só isso. Tirei 3, mas já tinha mais aqui que eu tinha tirado outro dia, que não foi comido tudo ainda. Aqui, ó, já tinha uns aqui, mas eu tenho tomatinho e cereja pra almoço. Aqui eu vou fazer um franguinho, eu temperei com lemon pepper, desse aqui tá quase acabando até, mas ainda tenho mais uns 2 vidrinhos ali. Foi tudo pra fora do açúcar, joguei assim, porque esse daqui é bem fininho, normalmente é granuladinho, né? Assim, tem uns granulados um pouco mais grossos, esse aqui é bem fininho, mas é uma delícia esse lemon pepper. É limão, pimenta, alho... Algumas coisas assim, tipo, o limão ele tira um pouquinho do aquele gosto forte da pimenta, assim. Daí agora eu vou colocar o vinagre. Eu sempre jogo vinagre no frango, que é pra dar uma desinfetada, né? Eu lavo o frango com vinagre, pra desinfetar, assim, né, as coisas, assim. Dar uma limpadinha, junto com os temperos. Aí eu deixo de molho, né, depois coloco pra assar. Ah, gente, o resultado do meu exame saiu, o exame que eu fiz segunda-feira, graças a Deus, era a medicação mesmo que tava baixando o meu sódio, a níveis assim super perigosos até, e eu parei aquela medicação, troquei, tô tomando outra, né, vai levar um mês pra começar a fazer efeito, pra mexer com fogo. Tô tomando lítio agora, carbolítio. Daí,
O meu sódio subiu já, já tá nos níveis normais, tá normal. Só que a médica me pediu um exame completo, completíssimo, gente, de tudo, do, assim, tipo, um check-up geral. De exames que eu nunca tinha feito, nunca mais tinha feito. E alguns deles deram alterações. Aqueles que eu achava que ia dar alteração, tipo vitamina B12. Eu não tenho falta de vitamina B12, gente, tá ótimo. Tá lá no meiozinho do verde, assim, tipo, ótimo. Vitamina D, a minha vitamina D também tá ótima. Todos os exames de vitaminas que ela me pediu, tudo normal, tipo, por incrível que pareça, assim, porque eu não como carne, não como nada, né? E tá tudo normal, até mesmo as do complexo B ali, tipo, tudo normal, mesmo sem eu comer carne. Então, aí o exame, ele deu uma alteraçãozinha na parte do fígado, né? Como se tivesse uma lesão no fígado. Aí como eu tenho um hemangioma, a alteração não foi muito grande. Ela é pequena, tipo, não é, assim, algo que eu tenha que ir imediatamente. Mas eu tenho que ir o quanto antes. Porque é uma alteraçãozinha, tipo, que indica uma lesão. Poderia ser gordura no fígado. Só que o meu triglicerídeos, colesterol, deu tudo, assim, tipo, ótimo. Assim, ótimo, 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 ótimo. Tudo... O triglicerídeos deu bem baixinho, deu quase no vermelho, tipo assim, muito baixinho, tipo... Acho que eu até tinha que ter um pouco mais de triglicerídeos, não sei se dá muito baixo, tem algum problema, porque tava bem quase no vermelhinho, assim. Então, tipo, muito baixinho, tipo, eu não tenho muita gordura, né, no sangue, então é difícil ter gordura no fígado também, porque a minha alimentação, eu como bem pouca gordura mesmo, assim, mas... Vocês me acompanham, né? Assim, eu vivo mais pelo vento. Eu como pouco mesmo, não sou de comer muito. E as coisas que eu como são coisas mais saudáveis. É mais fruta, é pão integral, é mel. Então, assim, em relação a vitaminas e gorduras, tudo ótimo os meus exames. Só essa alteraçãozinha. Poderia ser gordura no fígado, então não é gordura no fígado. É outra coisa que poderia ser também. Hepatite, eu acho que não, só se for alguma coisa muito no começo, porque hepatite dá um número muito alto, né, tipo, dá uma alteração muito grande, e minha alteração não é tão grande assim. Poderia ser uma infecção urinária também, pelo que eu li, só que eu não tô sentindo nenhum sintoma de infecção urinária, e o último exame que eu fiz faz um mês não tava com infecção urinária, só se eu tiver com uma infecçãozinha. Mas eu acho difícil. Então, assim, pelas eliminações de tudo aquilo que poderia ser, que eu vi que, tipo, que é meio difícil de ser, né? Álcool, muito álcool. Eu não bebo. Medicamentos também. Eu olhei a lista dos medicamentos que eu tô tomando. Na verdade, eu até evito de tomar remédio. Até quando eu tô com dor, eu fico com dor e não tomo remédio. Então é muito difícil tomar remédio. Paracetamol eu não tomo. Então todos os medicamentos que causam lesão no fígado, eu não tomei já faz bastante tempo, assim, que eu não tomo. Não sou de tomar muito remédio, assim, pra dor, pra essas coisas, eu não tomo muito. O único remédio que eu tomo é esses psiquiátricos. Mas os que eu tomei e que eu tô tomando, nenhum deles causa lesão no fígado. Chás, tem alguns chás que causam lesão, chá verde, chá mate, alguns outros, da camélia sinensis, umas coisas assim, mas que eu também faz muito tempo que eu não tomo. E até na época que eu tomava, eu fiz esse exame e, tipo, não deu nada. Então, e agora que eu não tomo, é menos ainda, né? Chances, deixa eu ver outra coisa, gente, várias coisas que eu li, assim, que poderia ser, mas que não, e a única coisa que sobrou é esse meu negócio, esse hemangioma, né, que na verdade é um tumor que pode causar uma lesão no fígado. Aí eu não sou médica, né, então eu não posso falar o que que vai acontecer, o que que se tem que operar, se tem que tirar, se não tem... Eu acho que daí é o médico que ele tem que acompanhar e tem que ver. Na época que eu tava que eu descobri o hemangioma, eu fiz esses exames do fígado, do fígado e deu todos normais. E o médico falou, todo ano tu tem que voltar pra repetir os exames, fazer ultrassom pra gente poder acompanhar. Porque ele falou,
A maioria das pessoas, eu disse a grande maioria das pessoas, vive com hemangioma a vida inteira e nunca dá problema nenhum. Algumas pessoas, elas descobrem por acaso, igual eu descobri por acaso o hemangioma, porque eu tinha pedra na vesícula e apareceu um ultrassom. E então, é um achado, tipo, é um tumor, mas que não causa problema nenhum. Existem raros casos, bem raros mesmo, que ele pode crescer, ele pode aumentar. Às vezes também pode acontecer, se dá uma pancada, alguma coisa assim, é um vasinho, pode romper e pode sangrar, então pode causar um sangramento dentro do fígado, tipo uma hemorragia. Então, assim, tem alguns casos que pode dar problema. Mas geralmente, pelo que eu li também, tipo, são casos que daí a pessoa fica inchada, fica com a barriga inchada, fica com muita dor. Eu não tô sentindo nada disso, não sinto dor no fígado, não sinto nada. Então, pode ser que ele esteja crescendo um pouquinho, né? Pode ser que esteja atrapalhando alguma coisa. Às vezes, dependendo do local aonde tá, o hemangioma também pode atrapalhar. Gente, eu não sei, eu não sou médica, tipo, eu só tô aqui contando pra vocês, tipo, colocando a minha preocupação. Preocupação não, eu não tô preocupada, eu coloquei nas mãos de Deus. Deus sabe todas as coisas. Dia 14 eu tenho então esse hematologista. Amanhã eu vou na médica que me solicitou os exames, que foi minha psiquiatra, né? Provavelmente eu vou ver, né, com ela. Provavelmente ela já ia me encaminhar pro hematologista. Pode ser que ela me peça mais alguns exames pra fazer, alguns exames complementares, né? E pra ver o que tá acontecendo, o porquê dessa alteração no fígado, o que tem no meu fígado, o que tá acontecendo. Então é isso, só contando aqui pra vocês, só pra tá compartilhando, dividindo isso. Pra vocês estarem também orando por mim. Por favor, orem por mim. Pra que não seja nada sério, eu não quero fazer outra cirurgia. Sabe o que é o pior de tudo? Fala pra vocês. Momento de desabafo. Sabe o que é o pior de tudo? De tudo isso? É que assim, ó, é que não era pra dar isso. Era pra eu pegar o exame. O sódio tá ótimo. Meu, maravilha. Tô super bem em saúde. Meu, glória a Deus. Agora as coisas vão pra frente, porque agora a minha saúde tá boa. Agora tá tudo certo. E ficar feliz. Mas não, aí vem uma pancadinha dessa, gente. Meu Deus. Quanto mais a gente cavuca, mais a gente acha, né? Aí é um pouco frustrante. Tô me sentindo um pouco frustrada. Desabafando aqui pra vocês, né? Tipo, pancada que a gente leva na cabeça. Mas amém. Mas glória a Deus. O importante é que eu estou bem, que a alteração é pequena. É só mesmo, acho que é nível mais de acompanhar do que de fazer alguma coisa. Eu acho, espero, né? Tipo, na melhor das hipóteses. Ah, gente, já que eu tô aqui, minha caixa de maquiagem tava aqui na frente. Eu vou mostrar pra vocês uma base que eu tô gostando um monte, que eu não conhecia, porque eu nunca tinha usado essa base da Vult. Ó, ela tem ácido hialurônico. E ela é um acabamento mate, mas ela hidrata, sabe? Ela não é aquele mate que fica seco, assim, que tu passa na pele, ele seca e fica seco e craquela. Eu sempre usei essa Time Wise da Mary Kay, pra mim sempre foi a melhor. Só que essa aqui eu sempre tive que cuidar muito, porque quando a minha pele tá seca, eu sempre tenho que passar um hidratante antes, porque ela resseca bastante a pele, ela deixa a pele bem seca. Às vezes eu nem passo pó quando eu uso isso daqui, é só a base mesmo, porque ela resseca, ela deixa a pele bem seca, né? Essa daqui. Mas essa daqui já é diferente, porque ela é um mate, mas ela é um mate que hidrata, sabe? Ela deixa assim, não preciso passar, eu não tô passando hidratante antes de passar ela, tipo, eu só passo ela assim direto e fica assim um acabamento perfeito, bem parecido com essa daqui. Na verdade, não, não tem muita diferença, ela dá a impressão até que dá uma fechada nos poros, assim. Ó, mostrar pra vocês que eu tô usando ela, ó. Ela é bem leve, tá? Ela não é cobertura, aquela cobertura pesada, aquela que cobre tudo, né? Ela é mais pra uniformizar mesmo a pele, que a minha pele, ela tem uns pontinhos vermelhos, né? Tem umas manchinhas, assim, tipo, é só pra tá uniformizando mesmo a pele. E dá pra passar mais camadas. Eu não tentei ainda passar várias camadas dela pra ver como é que fica. Eu vou tentar. Se eu fizer isso, talvez daí tenha uma cobertura maior, né? Mas eu tô gostando bastante dessa base aqui da Vult. Eu vou começar a comprar só dessa agora. É metade do preço da Mary Kay. E melhor, eu achei. Bom, cheguei, levei as crianças na escola. Aí fui levar a Rafa também na casa da Oma dela, que é da
vó, por parte do pai biológico dela, que ela tem bastante contato, ela sempre gosta, ela vai lá, ela gosta de ir lá. Aí fui levar ela lá, que ela não tinha comemorado o aniversário dela com ela lá ainda. E aí passei no mercado. Não, o Gabriel e a Helena. O Gabriel saiu do carro e parou e começou, ficou colocando a máscara. A Helena saiu do carro e pegou, começou a andar. Aí o Gabriel, espera, Helena. A Helena olhou pra trás, tipo, olhou ele assim e pegou e começou a correr. Correr dele pra não chegar junto com ele na escola. Tipo, eu tô percebendo isso nela. Ela quer, tipo, chegar antes, assim. Ela não quer mais chegar junto com o Gabriel na escola. Engraçado, ela quer, tipo, ela quer, ser, quer ter a individualidade dela agora. Não quer ser assim, é ela, não é? Ela não quer mais ser gêmea. O Gabriel que gosta de ser gêmeo. Ah, fui no mercado, daí fiz umas comprinhas. Só o que realmente tava faltando, que tinha acabado. Comprei um brócolis, macarrão. Hoje é meio-dia, eu queria fazer macarrão e não tinha macarrão. Daí eu fiz arroz e feijão, né? Umas bolachinhas. Que o Gabriel queria bolachinha de morango e não tinha. Eu não comprei ontem bolachinha de morango. Comprei só de chocolate dele. Ah, eu queria bolachinha de morango. Ah, o leite ninho. Leite. Água sanitária. Que eu tenho que cuidar com as roupas, né? Pra não manchar. O vinagre, que acabou hoje também. E um suquinho de laranja. Então, a minha unha aqui, essa daqui quebrou, né? Então eu vou tá reconstruindo ela. Vou fazer ela de novo, vou fazer ela igual essa daqui, ó, porque essa daqui também é uma reconstrução. Minha amiga que me ensinou, minha amiga que veio aqui fazer a unha pra mim, ela reconstruiu essa daqui e essa daqui. As outras todas são minhas mesmo, né? São de verdade. Essa daqui é de verdade. Essa. Mas daí quebrou, que eu acho que ela colocou... Ela fez uma camada bem fininha, assim, de papel, né? Porque daí fica mais bonito. E quebrou, daí eu vou fazer de novo. Porque, tipo, não é igual unha de verdade, ela quebra mais fácil. Mas é só um quebra-galho, assim, até ela crescer, né? E acompanhar as outras, porque tava bem bonita a minha unha. Aí eu vou colocando de novo e vou fazer. Lá no... Vou fazer lá pro canal Torto Materno. Eu vou ensinar essa técnica pra quem não conhece. Essa unha. Tipo, dá pra fazer em todas as unhas se quiser. Só que dá um maior trabalhão. Mas fica, tipo, bonito. Só que essas daqui são tudo minha mesmo. A única que não é minha mesmo é essa daqui, ó. Deixa eu fazer aqui. Não vou ensinar hoje porque eu quero fazer ela bem rapidinho. Então... E agora é 3 horas. Eu quero fazer rapidinho pra tomar café. Meu Deus, gente, ainda bem que eu não filmei pra mostrar pra vocês, porque eu fiz a maior cagada. Ah, ó, como é que ficou reconstruída, ó. Tipo, não fica perfeitinho, mas depois que passa o esmalte e tudo, não dá nem pra ver que ela era quebrada algum dia. A tampa colou, aí eu fui tirar, aí ela começou a vazar aqui. Aí, meu Deus, o que eu vou fazer? Aí cortei aqui embaixo, aí vazou cola por tudo, agora eu vou ter que ver como é que eu vou tirar a cola daqui. E deve ter algo na internet, alguma receita, alguma coisa pra tirar a cola da mesa. E fiz a maior cagada. Mas essa unha, ela é feita com papel higiênico, gente, ó. E ela fica assim, ó. Agora, eu poderia lixar ela melhor, né? É que eu fiz ela bem grossa, porque eu não quero que quebre de novo. Mas eu poderia ter feito ela mais fina e ia ficar mais natural. Ela ficou meio grosseirona. Eu tinha que lixar mais, na verdade. Mas tô com preguiça de lixar, vou pintar assim mesmo. Ó, agora com uma mão de esmalte nude, como é que já ficou? Dá pra dizer, gente, que não é a minha unha? Não, né? Ficou igual as outras. Ó, essa aqui é... Essa daqui é minha. Essa daqui é minha também. Essa daqui... Não é, mas não dá pra dizer que não é, né? Ó, embaixo, que às vezes embaixo é o que... Embaixo da unha é o que denuncia, né? Perfeitinho, né, gente? Vou ensinar, tá? Só vou precisar comprar uma cola nova. Vou comprar um tubo grande já. Aqueles tubos grandões, assim. Que daí é melhor pra a tampa, assim, não cola desse jeito, né? Aquela... Super bom de ali, é pra usar uma vez só. Agora eu vou terminar de fazer aqui, que eu vou fazer assim o nude e depois eu vou pôr o brilhinho na ponta, né?
Então, só tô esperando secar. O bom é que seca bem rapidinho a unha, né? Igual, porque não é de verdade, né? Tipo, é unha de super bonde, então ela vai bem rapidinho. Ah, mas gente, um alerta, isso aqui não dá pra ficar fazendo sempre, nem toda hora, não. Porque isso acaba com a unha, super bonde come a unha e tu fica com a unha toda torta. Porque tu tem que ficar lixando. Então, assim, estraguei minha unha agora. Ah, poxa vida, engatei no cabelo e estragou. É uma coisa que tu faz, assim, tipo, ah, eu quero ir numa festa, eu quero ir num evento, eu quero fazer alguma coisa em um lugar que eu quero ir mais chique. Aí tu pode fazer ela, né, tranquilo, tipo, é como se fosse unha postiça. Na verdade não é postiça porque ela dura bem mais do que unha postiça e fica bem mais natural do que unha postiça, ó. Parece minha unha mesmo. Mas não dá pra ficar fazendo toda hora, sempre, todo dia. Se bem que dura bastante. Ela dura mais de uma semana. Mas é uma coisa... O melhor é tu deixar a tua unha mesmo crescer e tentar seguir a forma natural, né? Não dá pra ficar fazendo isso sempre. Porque se tu fizer isso toda semana, vai acabar com a unha. O ideal é tu deixar a unha crescer mesmo e ir fazendo, arrumar assim o natural, né? Porque ela estraga mesmo. Eu só fiz mesmo porque tava tudo tão bonitinho, né? Tudo tão feitinho. Ela nem cresceu ainda, nem nada. E já tinha quebrado. Não sei, ah não, vou fazer, reconstruir. Ó, os esmaltes que eu tô usando são esses daqui, ó. Tô usando esse Nude da Risqué. E esse daqui que é Glitter Hits. Meu, essa marca aqui é o esmalte de glitter que mais tem glitter. Tu não precisa fazer aquele truque da esponjinha, né? De pôr glitter. Ele já vem um monte, ele vem quase só glitter. Tem uns que não, né? Igual esse aqui, ó, tem um de outro de glitter aqui. Esse daqui é bem ruim. Não sai muito glitter no pincel. Esse daqui não, esse aqui veio um monte. Molhei as plantinhas da Rafa. E Rafa, molhei tuas plantinhas. Eu que molho as plantas da Rafa, senão já tava tudo morto já. Olha aqui o Branquelo. Vocês nem sabem aonde que o Branquelo dormiu essa noite. Ah, no teu quarto. No meu quarto, comigo. Por isso que eu não tava achando ele, amiga. Não, comigo, e daí eu, o Thor, agora eu não tô mais deixando dormir em cima da cama, né? O Thor dorme do ladinho, eu fiz uma cama pra ele ali do lado da cama e ele dorme ali. Por isso então que hoje antes de sair ainda ele tava lá no quarto de você. Ai, mas eu não sei que é o Branquelo quer dormir perto do Thor daí. Ai não, aí o Thor morrendo de inveja, porque daí agora ele não pode mais ficar na cama, né? Que ele tá incomodando muito na cama, ele tá muito grande, ele parece que cresceu. Ele quer ficar tudo esticado, aí não dá. Aí ele dorme, tá dormindo no chão, ele não dorme mais na cama com a gente. Aí ele pegou e viu o Branquelo na cama, bem no lugar onde ele dormia. Não, pensa na ciumeira. Mas ele não fez nada, ele ficou quieto. Tinha dado um tempo de acordar de madrugada, eu fui no banheiro. E daí eu escutei o Branquelo comendo ração. Geralmente ele come ração e vem pro meu quarto. E daí eu fiquei esperando ele pra poder dormir, porque ele queria dormir junto comigo. E eu falei, nossa, ele tá demorando tanto. Daí eu fui ver se ele tava no quarto das crianças. Daí eu vi que não tava. Daí eu falei, ah, que estranho, certo? Ele deve estar lá embaixo. Mas não, eu tava na minha cama, dormindo junto comigo, num lugar que era do Thor, na verdade. Eu acho que ele tá meio que querendo expandir os espaços dele. Ele viu assim, ó, o Thor não tá dormindo mais aqui, então agora eu vou. Então agora tu vai pedir ração pra tua nova dona, né? Eu não. É tu que vai dar ração pra ele, o gato é teu. Engraçado é que quando ele quer ração, quando ele quer alguma coisa, ele vem aqui no meu quarto. Sim, porque ele sabe que é tu que dá. Olha só a jiboia da Rafa, que grande que tá ficando, que linda, tá ficando tão linda, tá muito linda, essa aqui tem duas, olha só, três baraços assim crescendo, tá muito linda. Gente, vou terminar esse vídeo por aqui, então tá, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, vou terminar o vídeo por aqui.